Prefeito, eu vou pedir para o senhor chegar só um pouquinho mais para a sua direita. Só um pouquinho. Isso, para a gente poder deixar aqui vou o balanço aparecendo. Se tiver imagem também, durante, vocês podem colocar. Deixa eu falar uma coisa com o senhor. Como é que o senhor assumiu essa prefeitura? Porque o senhor sabe que a gente vai ter que citar algumas coisas que, né, quer não, são problemas para a sociedade. Então, eu queria saber, entender, e para o seu público em questão ali de senador Canedo também entender, de que forma o senhor pegou a cidade. Silvia, primeiro agradecer essa oportunidade de estar aqui no Balanço Geral, né, com você, que a gente sempre acompanha de longe, tá? E é uma oportunidade que a gente tem de estar também passando para a população do Senador Canedo, o que está acontecendo. A gente já sabia o que ia pegar em Senador Canedo. Eu moro lá há 27 anos, né? Então não era para ser surpresa. Mas realmente a gente pegou uma cidade semidestruída, da parte de infraestrutura, da parte administrativa, e a gente está trabalhando sério, trabalhando firme lá para reconstruir tudo isso. Né? Problemas históricos como o da água, algumas novidades que a gente herdou hoje, são 40 dias de gestão. Né? O problema da Elisa, né, que vocês reportaram aqui também, foi resolvido. Nasceu, né? Graças a Deus. A neném nasceu hoje, que linda, penso, já eu vou falar sobre isso com vocês aqui também no Balanço, gente. Mas olha, Silvia, é isso, assim, tem muito trabalho lá em Senador Canedo. Quando o senhor fala da dificuldade, eu vou só interromper para a gente ter o senhor falou 40 dias. Quando a gente fala que pegou, com vários problemas, a Prefeitura de Senador Canedo, vocês pegaram caixa em déficit? Sim, não foi feito o pagamento de dezembro da folha para os servidores, a gente... chega a partir do momento que a gente assume a prefeitura, a gente tem as nossas contas para pagar, mas a conta de dezembro não foi paga, a gente não foi deixado o dinheiro em caixa, não foi pago o acerto dos comissionados que foram exonerados, né? Tudo isso a gente assumiu e a gente fez um esforço, tanto que a gente pagou a folha de dezembro em duas vezes em janeiro e a gente teve uma dificuldade para pagar a folha de janeiro, agora em fevereiro, mas conseguimos sanar. Está conseguindo honrar essa parte. Mas, prefeito, o que o povo pode esperar? Porque quando eu falo da falta d'água, que é uma coisa realmente histórica em Senador Canedo, eu sei que o senhor tem a dificuldade em mãos, mas o povo também precisa de uma resposta. Qual é a resposta real? Se o senhor pudesse trabalhar com tempo, assim, para a população. A falta de água desse final de semana, ela já vai ser sanada, porque, Silvia, nós estourou uma adutora na sexta-feira, demorou 3 dias para esvaziar uma caixa de 10 milhões de litros lá no Boa Vista. Para encher essa caixa d'água, enchendo e consumindo, porque é bom explicar assim, ó, não há problema hoje na produção de água. Isso a gente resolveu em 10 dias. Uhum. Trocamos as bombas, todas defasadas, estragadas, sem manutenção. Trocamos adutoras, tudo isso foi resolvido. Nós estamos produzindo água. Aí com a chuva e a falta de energia, causa um efeito no sistema que rompe as adutoras. Quando a energia volta, a água é muito forte e acaba rompendo adutoras. Romperam 4 nesse final de semana. Já estão todas consertadas, só que a gente demora alguns dias para conseguir encher essa caixa de 10 milhões de litros. Nossa capacidade é de 1 milhão de litros por hora. Se fosse direcionado só para a caixa, demoraria 10 horas. Mas a cidade consome. Final de semana o consumo de água aumenta. Acha que até o final de semana... Não, até amanhã. Até amanhã tem que estar. Já está tudo sanado, as 4 adutoras foram substituídas, trocadas, né? E já está enchendo. Hoje a caixa de 10 milhões já estava com 1 milhão. Tomara, porque assim, de verdade, viu, prefeito? A gente recebe muitas reclamações no WhatsApp, as pessoas ligam. O senhor tem que pensar, claro, enquanto autoridade, que a pessoa necessita da água pro dia a dia para viver. Não é somente para comer, tem o banho das crianças, tem a higiene da casa e a gente está falando... Tem paciente acamado. Exatamente, e eu queria banho, até falar sobre isso com o senhor em relação aos casos de Covid, em relação aos leitos que o senhor tem na cidade. Como é que o senhor está conseguindo lidar com isso? O senhor que é da área da saúde também. Isso, lá não tem, nós estamos fechando, começa amanhã o atendimento ambulatorial em um hospital que a gente alugou, que Senador Canedo não tem hospital municipal. Então, estava mandando paciente para Catalão, para Itumbiara, é um sofrimento danado para a família e para o paciente. Aí a gente organizou, fez um credenciamento com apoio do Ministério Público do hospital particular. Nós arrendamos isso aí e agora fechamos com o Estado a parceria para ele também vai estar regulando esses leitos para a gente. Então, a partir de amanhã, começa a funcionar em Senador Canedo um ambulatório específico para o Covid, que esse atendimento hoje, Silvia, é feito na UPA, é feito no pronto-socorro do Parque Alvorada, e isso cruza um fluxo. Às vezes, uma pessoa está ali com um problema ortopédico e está do lado de uma pessoa com Covid. E a gente vai separar isso
Esse hospital vai ficar exclusivo para atendimento à Covid, inclusive com 11 leitos de UTI, que é o que está faltando. E o amparo, para a gente encerrar a entrevista, prefeito, o amparo em relação à vacinação, em senador Caneto? Já foram feitas cerca de 1.400 vacinações, todos os profissionais de saúde da rede privada e municipal foram vacinados e a gente iniciou a vacinação nos idosos. E os idosos acamados acima de 60 anos, a gente está indo em casa vacinar. Deus abençoe o senhor, porque não é fácil pegar uma prefeitura praticamente, né, aí destruída e ter que reconstruir. A paciência um pouquinho da população, porque tudo demanda tempo. E se tiver reclamação, eu acredito que o senhor tenha um canal aberto também seu eleitor, né, prefeito? Sim, a gente responde primeiro resolvendo, e aí depois a gente explica. Tá certo. Simpatia o senhor. Já gostei do sorriso do senhor. Deus abençoe e bom trabalho. Eu que agradeço. Tá bom?